Fala pessoal, bom dia. Começando mais um vídeo aqui pra vocês. Estou ali com um Peugeotzinho ali no elevador. Gente reclamando de barulho, tá? Vou mostrar pra vocês aqui o que tá acontecendo ali naquele kit. Os amortecedores aqui, Caiabe é original, tá? Olha os amortecedores dianteiros aí, ó. Lá no coxinho. Saiu só o pedaço, ó. Só o pedaço. Às vezes o cara vai lá, tá condenando um monte de coisa no carro. O cara já tinha trocado de bandeja, trocou terminal, bieleta. Achando que o barulho ia sair, foi em outro lugar aí. Aí, vamos levantar o carro pra ver. Coxinho estourado. Ok? Sempre na verificada legal, pra não ficar trocando peça à toa. Seu carro aí, tá ok? Aí já quis trocar os amortecedores. Amortecedorzinho aqui, ó. Turbogás, esse é